Salve, salve, rapaziada. Seja bem-vindo aí a mais um vídeo no canal do Marcos J, galerinha. E já vai deixando aquele like, tá? Se você não é inscrito, já se inscreva aí, rapaziada. E não esquece de ativar aquele sininho de notificação. Fechou, rapaziada? O YouTube tá recomendando nossos vídeos pra vocês aí, né? Cada vez que sair vídeo novo aqui no canal, né? O YouTube já manda aquela mensaginha, você clica e vem assistir nós e já vai deixando aquele like. Fechou, rapaziada? Então, galerinha, hoje nós vamos estar dando um rolezinho aí, fazendo umas coisas, né? Vou levar a minha mina ali pra fazer uma tatuagem que ela quer fazer, né? Já deixou agendado, né? E eu vou ir na academia, rapaziada. Pra quem não sabe, né? Começamos a academia aí. Agora foco, né? Pra ficar marombão, né, rapaziada? E é isso aí, rapaziada. Bora que bora. Ai, esse cara é foda, né, cara? Na verdade, rapaziada, agora nós foquemos, né? Porque tá gravando, será? Tá gravando. Quando eu morava lá no Paraná, né? Eu ia, tipo, pagava, né? Ia bem poucas vezes, né? E agora nós estamos focados, né? Semana inteira aí acordando cedo, né? Só hoje que eu acordei meio tarde por causa dela daí. E daí nós já aproveita e faz uma viagem só, né? Vamos abrindo pra nós passar aí, né, ô? Ó, o XJ tá berrando, rapaziada. Não sei se vocês conseguem escutar aí o barulho dela, né? E é isso aí, galera. Bora que bora. Deixar o central. Botadinha saliente. Botadinha saliente. Minha câmera tá ligando e desligando, rapaziada. Não sei o que tá acontecendo com ela. Tá muito tempo parada, né? Falta de gravação. Ai, vocês não viram o que eu fiz na rotatória ali? Escapamento raspou? Escapamento raspou? Ai. Como eu sofro com esse escapamento, rapaziada. Qualquer curvinha que eu tô fazendo, galera, ele tá raspando, sabe? E tipo, ele não tá baixo, porque senão nas lombadas ele raspava também, sabe? E tipo, nas lombadas ele não raspa, cara. É só nas curvinhas, então. É nós que estamos deitando demais. É zero, rapaziada. Mas ele tá raspando mesmo nas curvas que nós faz, né? Opa! Botadinha. Meu, essa câmera aqui tá foda, cara. Ela tá ligando e desligando por conta. Agora nós vai por aqui. Os caras tudo passando por um lugar só. Será que eles não veem que aqui é duas faixas? Ai. Tem uma placa de para e nós pode parar aqui, ó. Aqui tem um semáforo, né? Ai. Vamos ver o que tem essa câmera aqui, né, cara? Sei lá o que ela tem, ela fica desligando, cara. Meu, vai de carro ali do outro lado. Botadinha saliente. Não. Botei de ladinho, botei atrás e na frente. Cara, eu viciei. Então, rapaziada, sabe o que é viciar nessa música, cara? Eu viciei nessa música. Sério, é louco. E eu escutei ela só uma vez ainda. Uou! Nossa, uma cagada que eu... Caralho, bate no carro da esquerda, pior do caramba, mano. Olha isso aqui, galera.
Cê tá doido, velho. Que movimento que tá hoje. Rapaziada, não sei o que tá acontecendo com a minha câmera não. Ela tá ligando e desligando por conta, cara. Tá foda, ó nós lá, ó, no bagulho. Ela tá ligando e desligando, cara, por conta. Eu não sei o que tá acontecendo. Parece que os caras estão reformando rua aqui. Daí tá esse congestionamento porque aqui é 4 faixas, né? Meu Deus do céu, velho. Ô tiozão, para de dar mil aí, ó. Agora começa a loucura, né, rapaziada? De gente entrando e gente saindo das faixas. Porque agora o bagulho vai ficar louco aqui. Vamos ver, eu tô achando que essa câmera tá programada só pra 1 minuto só de vídeo, cara. Ela tá dando 1 minuto e tá desligando. Agora passou do minuto. Botadinha saliente. Olha isso, rapaziada. Esse XJ vai esquentando, né? 100 graus já, minha perna tá torrando, cara. Ai, que tá saindo só numa faixa só, né? Paciência, paciência, galera, paciência. Aí, ó, falei pra vocês que eu acho que era rua mesmo, ó. E é rua mesmo que os caras tão mexendo, ó. Olha que bagulho louco, cara. Vamos pra varrer a casa, ó. Ele vai varrendo e já vai catando, já. Ai, cara. As ruas aqui vai ficar top agora, hein? Aí, ó, viu? Era só ali mesmo. Agora tá de boa aqui, ó. E tá gravando? Tá gravando, rapaziada. É, tava só pra 1 minuto ali. Eu não sei como que eu fiz pra arrumar, mas arrumou, cara. Botadinha saliente. Ó, a feirinha. Olha a banana, o aipim, a batata. Ó, banana, aipim e batata. É isso aí, né, rapaziada? Ó, turmada. Isso é coisa boa, hein? Você tá doido. Ó, o shopping. Aqui é o shopping, rapaziada. Já mostrei pra vocês aqui uma vez, né? Acho que já é um vídeo bem anterior. Aqui não pode gravar aqui dentro, né? Qualquer dia nós vai fazer uma maracutaia aí. Nós vai... Quero ver se nós não vai gravar essa merda. Botadinha saliente. Então, rapaziada, eu tô indo levar ela fazer a tatuagem dela. Minha academia é aqui pra trás, aqui é dentro de um... É tipo um shopping também, sabe? É tipo... É mais por causa do mercado. É tipo um mercado, mas tem várias lojas lá, sabe? Várias bagaceirinhas assim, cara. Tipo, lojinha. Tem tipo coisa de comer, farmácia, loja da Samsung. Ah, tem um monte de coisa, cara. Olha que tá aberto, cara. Não, onde que é? Ué? Pra frente ainda? Tem alguma coisinha aqui, cara. Onde que é? Aqui onde que tá essas motos? Ah, tá. 2000 anos depois. Tchau, tchau.
Vamos, mano, vamos que eu quero pegar aquele semáforo aberto ali ainda, né? Agora aqui nós somos pico louco, né, rapaziada? Vamos virar aqui, né? Porque nós não é nem tongo, né? De virar lá embaixo. Tá gravando? Tá gravando, rapaziada. Você tá doido. Ó a reduzida dessa moto, rapaziada. Opa. Pode passar, Joe. Tamo junto, é nóis, cachoeira. Vamos agora, né? Ó. Uou. Também se a polícia chegar aqui, né? Nós estamos fodidos, né, rapaziada? Opa! Botadinha saliente. Ó, esse cara tá querendo. Eu pego tua faixa então, Joe. Já que você quer pegar a minha, eu pego a tua, né, rapaz? Ai, ai, ai. Pegar essa outra rua ali, rapaziada, vai dar bem certinho, ó. Bem certinho, pode dizer, né? Que daí tem que virar outra rua lá. E é isso aí, rapaziada. Vocês estão gostando aí, ó. Já vai deixando o seu like, tá? E é isso aí, bora que bora, né? Eu só não vou gravar lá dentro, né, rapaziada? Porque... Ai, ai, ai. Porque não pode, tá? Senão eu gravava pra vocês. Opa! Aí tá, caramba! Vocês viram isso, galera? Fui jogar pra faixa, tinha um carro ali. O cara dá na traseira do carro e não sabe por quê, cara. Colocar no neutrinho aqui, né? Vamos ver se tá gravando. Tá gravando, cara. Sabe por que eu tô vendo toda hora se tá gravando, rapaziada? Porque minha câmera tá foda. Ela tá foda demais hoje, cara. Ela não tá querendo trabalhar, não. Ela não tá querendo fazer vídeo pro YouTube mais, não. E se ela não tiver querendo fazer isso, nós tem que vender ela, né? Fora, rapaziada. Galera, tem um vídeo, cara. Tem um vídeo aí que vocês vão pirar o cabeção, cara. Eu acho que eu fundi o motor da motinha, cara. Daquela motinha. Eu vou trazer um vídeo específico aqui pra vocês. Mas eu acho que foi pro pau o motor da motinha, rapaziada. Dando um spoilerzinho aí. Essa rua aqui que eu tenho que virar, eu acho. É essa mesmo, rapaziada. Então é isso, rapaziada. Estamos chegando já aqui, né? Ai, ai, ai. Fica aí esperto pro próximo vídeo, tá? Ativa o sininho aí de notificação, tá? O YouTube recomendar esse vídeo que eu acabei de trazer o spoiler aqui pra vocês. Acho que essa rua aqui é aqui que eu tenho que entrar. Ai, que gostoso. Ó, rapaziada, estacionamentão aqui, ó. Que delícia. Ó o barulhão, cara. Você tá doido. E o segurança já ali louco. Ai, ai, cara. O segurança tá louco lá, ó. Lá no canto lá. Você tá doido? Não pode pegar nós não, velho. Botadinha, sangue. Então é isso, rapaziada. Vocês gostaram do vídeo, tá? Já vai deixando aquele like. Se você não é inscrito, se inscreva, rapaziada. Que agora a XJ vai entrar nessa jaula aqui, ó. E vamos ver o lugar pra nós estacionar lá atrás, lá. Fechou, rapaziada? É isso aí. Valeu, fui!